sing a book B é um projeto que surgiu há 3 ou 4 anos atrás, como alternativa ao trio que eu tinha na altura e ainda mantenho, e na altura serviu para conseguir tocar e compor algum repertório que era bastante diferente daquilo que estava a ser feito com o trio, e que incluía também o Rhodes, e que tinha uma formação diferente, mais alargada. E então este projeto foi sendo construído dessa forma, em quarteto, para começar, depois trazendo mais uma outra pessoa para completar, mas essencialmente o núcleo é um quarteto com trompete, e tocando composições minhas que fui escrevendo especificamente para esta banda. Gravámos este projeto em agosto do ano passado, o disco chama-se Lado B, está aí pela Sintoma Records. A maioria dos temas é da minha autoria, foram temas que escrevi especificamente para estes músicos que gravaram o disco, e que tinham a ver com este novo rumo que eu queria traçar em termos de composição. Estes concertos no Hot Club são sempre ocasiões especiais. Tocar no Hot Club é sempre qualquer coisa de muito importante, e tem sido obviamente um prazer e um privilégio tocar aqui com estes músicos tão, tão importantes para mim. Vários deles são músicos que ouço já há muitos anos, desde que comecei a ouvir esta música, o Alexandre Frazão, o Mário Franco, etc. Outros de gerações mais recentes, como o Desidério Lázaro, o Gonçalo Marques. Foi também um prazer poder convidar a Sofia Vitória, uma cantora com quem tenho tido bastante trabalho em parceria nos últimos anos. E, portanto, enfim, tem sido o que eu esperava, que é concertos muito intensos e um prazer enorme. Nos últimos anos tenho mantido alguns projetos em paralelo e são esses projetos que espero conseguir manter. Um é este, o Lado B, que espero que continue a fazer um percurso interessante, como tem feito até agora, com um novo repertório e com novas datas. Outro é o Trio, que foi o primeiro projeto que tive profissionalmente e que me é muito querido, é um projeto importante para mim. E outro é um duo com a Sofia Vitória, que esteve nestes concertos no Hot Club também, a tocar Chico Buarque, mas a nossa parceria vai para além disso e temos feito várias outras coisas. Também é um projeto que eu quero que vá
para a frente. E portanto espero conseguir manter estes três projetos que são liderados ou co-liderados por mim, e também espero ser chamado para tocar com muitos músicos que eu aprecio muito,